Pensando em mudar a sua sorte? A Lagoa Loteria é o lugar certo para você apostar e pagar as suas contas. Água, luz, telefone e boletos, além de serviços da Caixa Econômica Federal. Aposte a sua sorte na Quina, Mega e Loto, na Lagoa Loteria, na Avenida Assis Brasil, bem pertinho da rodoviária. Sinto agora com compromisso muito grande de nós reorganizar e ver o que, que está faltando dentro do nosso município, que agora nas caminhadas da gente, eu já senti o que, que é as necessidades que tem do nosso município, do nosso povo. Vou trabalhar muito forte em cima do turismo, que vai ter o desenvolvimento e renda para o nosso povo. Então eu acho que nós temos que trabalhar unidos, os novos vereadores que foram eleitos, unidos na nossa cidade, pensando no nosso povo. É isso que eu penso. Muito emocionada aí com essa eleição? Muito emocionada, até pensei assim, será que deu, vai dar ou não deu, mas deu. Graças a Deus e o povo, agradeço o pessoal que confiou em mim e eu quero dizer para vocês que vocês não vão se envergonhar, vou trabalhar firme e forte, pensando sempre no nosso município. Verônica, um agradecimento aos teus eleitores? Agradeço a todos os eleitores que confiaram em mim e digo para vocês, vamos em frente, vamos trabalhar muito firme e forte, que eu acho que é isso aí que o nosso município precisa. E eu acho que com a ajuda com os nossos 9 vereadores que estão, não pensar agora em partido político, vamos pensar no nosso município e na nossa cidade.